A estrutura do index.html é bem simples. A primeira tag que a gente pode precisa pôr é HTML. O que que seria tag? É como se fosse o agrupador da linguagem de HTML. Essa tag, ela é um agrupador. E tudo que a gente for colocar referente a HTML precisa ficar dentro dela. Aí você vai digitar o sinal de menor, HTML, fechar. Aqui você abre a tag e aqui você fecha a tag. A única diferença é que vem uma barra no começo. Aí a primeira tag é essa HTML, tudo precisa estar dentro dela. A segunda tag, o nome é head, que é como se fosse a cabeça da nossa página, HTML. Aí você sai de dentro dessa tag e abre outra chamada body, que é o corpo. Tudo que o usuário precisar ver, tudo que faz referência ao corpo vai ficar aqui. E só para mostrar um exemplo, eu vou criar algo bem simples. Aí você cria aí junto comigo. H1. O que seria H1? Essa tag de H, ela vai do 1 ao 7. E o H é de título. Aí sempre que você precisar ter um título, você põe H1 ou H2, H3. H1 é o maior e é do maior para o menor. Eu vou colocar: Olá, futuro desenvolvedor! Exclamação. E aqui dentro do head, eu vou colocar um title. Vocês vão entender onde é que esse title vai aparecer. É o título da página. É carreira desenvolvedor. Oh my God. Aí só para recapitular, tudo referente à nossa página fica dentro do HTML dessa tag. Aí dentro dela a gente tem duas tags principais. Uma se chama head, que é a cabeça. O que que vai ficar nessa cabeça? Vai ficar os arquivos CSS, por exemplo, os arquivos JavaScript. Aí todos a gente vão importar, nós vamos importar aqui em cima. A gente vamos as ideias. Nós vamos importar aqui em cima. E aqui é o body. O body faz referência a tudo que o usuário vai ver. Aí depois de criar o seu arquivo com essa estrutura, eu quero que você salva e vá lá na pasta que você criou para salvar o seu projeto e dê dois cliques para abrir o navegador. Pronto. Aqui está o nosso body. Aí ele mostrou Olá, futuro desenvolvedor. E aqui no title, ele mostrou carreira desenvolvedor. É isso.